Boa tarde, meninas, nesse domingão. Quem já tá aí ou quem não tá aí? Quem tá vendo televisão? Boa tarde, Aline. Boa tarde, Virtuosa. Boa tarde, Denise. Já estão chegando. Que bom que vocês estão aqui. Hoje nós vamos fazer. Vai ser um pouquinho, eu vou falar um pouquinho de link do PagSeguro, vou falar um pouquinho de sorteio, vou falar e vou, se der tempo, eu tiro dúvidas, tá bom? Sobre tudo que a gente conversou durante essa semana, nessas lives durante a semana, tá bom? Quem tiver dúvidas durante esse assunto que a gente falou durante essa semana, tá bom? Deixa eu ver quem tá aí, deixa eu pegar meu óculos já. Trouxe minha água, Denise. Boa tarde. Dirlene Siqueira, boa tarde, seja bem-vinda. Miguxa, boa tarde. Carol Queiroz, boa tarde. Roberta, boa tarde. Meninas, hoje eu fui fazer, sobre as meninas que estão no desafio, eu fui fazer a relação de quem cumpriu todas as tarefas de todos os dias, tá? Tarefa de segunda, terça, quinta e sexta. Sábado não teve, mas segunda, terça, quinta e sexta teve, tá? Não esqueça de falar sobre o sorteio proibido, o proibidão. Eu vou falar sobre o proibidão. Gostei da sua camisa. Obrigada. Deixa eu já puxar aqui que. Mari Muri, boa tarde. Ateliê Bijux Mix, boa tarde. Sejam muito bem-vindas. Então, vamos falar hoje sobre. Eu vou falar um pouquinho sobre link de PagSeguro. Eu vou falar resumidamente, porque só sobre link de PagSeguro tinha que ser uma live só para ele, tá? Só para falar de link. Mas eu vou esclarecer assim, basicamente. Aí, se vocês gostarem do assunto, depois eu faço uma live só falando de link, tá? Que tem bastante assunto, link. Hoje eu quero falar um pouquinho de link, quero falar um pouquinho sobre sorteio proibido, e quero falar um pouquinho sobre o sorteio de quem participou do desafio, tá? Vitrine da Moda, boa tarde. Sejam todas muito bem-vindas. Eu já vou começar o assunto. Ateliê Bijux Mix, boa tarde. Eu já vou começar pelo fim. Eu ia deixar pro fim, mas eu já vou começar no começo. Bom, deixa eu me organizar aqui. Amil Lart, boa tarde. Patrícia, boa tarde. Vocês querem que eu fale sobre o que primeiro? As primeiras que responderem, ó, respondam. Eu vou falar sobre os três assuntos, mas é para falar o que primeiro? Link de pagamento? É para falar sobre sorteio? Ou é para tirar dúvidas? Alguém já quer fazer uma pergunta? Escolha um, dois ou três. Link de pagamento? Maria Cesário, boa tarde. É para falar sobre link de pagamento. Vocês querem que eu fale sobre link de pagamento do PagSeguro? Vocês querem que eu fale sobre sorteio? Ou querem que eu já comece tirando alguma dúvida? Andressa Bijux, Patrícia, link, PagSeguro, sorteio. Link, tá ganhando link. PagSeguro. Andressa, link. Então, beleza, vamos falar de link de pagamento. Deixa eu mudar a ordem dos papéis aqui, que eu achei que vocês iam escolher sorteio. Eu achei que tava todo mundo aí ansiosa pro sorteio, mas tudo bem, eu falo de link de pagamento primeiro, tá ok? Milene Cardoso, boa tarde, Nanda Bijux. Vamos lá. Vamos falar de link de pagamento. Vanessa Dias. Vamos ver quem mais vai entrar. Bora lá então. Olha só. Quem vende por loja virtual, quem vende pelo Elo 7, tá tudo fácil, porque a própria plataforma da loja virtual ou do Elo 7 já faz esse trabalho, tá ok? Você já tem essa facilidade quando você tem uma loja virtual, ou você vende pelo Elo 7, ou se você vende pelo Mercado Livre.
A própria cliente entra no seu site ou na sua plataforma, ela escolhe a peça, ela mesmo digita lá cálculo de frete, digita o CEP dela e a própria plataforma já dá o valor do frete. E conforme ela for fazendo a compra, ela mesmo já recebe o valor e já paga e você só fica sabendo que vendeu. Você não tem trabalho nenhum quando você tem uma loja virtual ou se você vende pelo Elo7 ou pelo Mercado Livre. Agora, quando a gente vende somente pelo Instagram e WhatsApp, com o nosso link, quando a gente direciona a cliente para o WhatsApp, conversa, e começa lá a conversar com ela e fechar uma venda, a gente tem que fazer tudo. A gente tem que fazer cálculo de frete, tudo direitinho, que nem foi o assunto da live de ontem. Aí a gente também vai fazer o link de pagamento para essa cliente, dependendo da compra que ela fez. Como foi que eu fiz? Qual é a plataforma que eu uso? Eu uso PagSeguro. Existem várias. Todas são boas, todas são confiáveis. Eu também já usei Moip e também já usei Mercado Pago. No momento eu uso PagSeguro. Por que que eu escolhi ficar só com a PagSeguro? Claro que meu cadastro no Moip e meu cadastro no Mercado Pago continua ativo. Se alguma cliente preferir, eu mando o link através dessas outras duas plataformas. Agora, se a cliente não tem preferência, se ela não fala nada, não pergunta nada, eu mando para ela diretamente o link do PagSeguro. Por que que eu preferi PagSeguro? Porque, na minha opinião, é o mais conhecido, é o mais famoso, a maioria das clientes já confiam, porque já conhecem, é o que a maioria usa. Muitas das clientes, tanto das minhas clientes como das pessoas em geral que compram online, elas já têm até o cadastro no próprio PagSeguro. Milene Cardoso tem conta no PayPal e também no PagSeguro, porque tem uma máquina. Ótimo! PayPal também eu não coloquei na lista, mas também é uma ótima plataforma. Então, aí eu escolhi PagSeguro por conta disso. A maioria já conhecer. Eu não tenho que explicar muito sobre o PagSeguro, porque a maioria das pessoas já conhecem, já tem até cadastro lá, não precisa fazer o cadastro na hora. Aí, como é que eu faço? Como é que funciona esse link de pagamento no caso? Eu vou falar sempre PagSeguro, mas isso se aplica igualmente para as outras plataformas também, tá bom? Como é que eu faço com esse link de pagamento de PagSeguro? Como é que ele funciona no geral? Ele funciona como se fosse uma maquininha virtual. Você não precisa ter a maquininha física, o aparelho com você. É uma maquininha virtual, onde você entra no site deles, do PagSeguro, você se cadastra, você vai seguir lá um passo a passo de cadastro, eles vão pedir várias informações suas e você vai preenchendo. Tudo que eles pedirem, você vai preenchendo. É super intuitivo quando você entra, tem o robozinho deles que vai explicando também qual é o próximo passo. Tem tutorial até no YouTube deles. Mas o juro não é alto? Eu falo um pouco sobre juros no final, tá? Como funciona esse negócio de juros. Então, aí você entra, é super intuitivo para você fazer o seu cadastro. Quando você fizer o seu cadastro, terminar de fazer o seu cadastro ainda vai para uma avaliação, porque eles também querem o respaldo de que tanto você quer ter segurança com eles, como eles também querem ter segurança com você, né? E é a mesma coisa quando é uma cliente que se cadastra no PagSeguro. Ela também tem que responder umas perguntas nesse cadastro e é uma troca, um tem que confiar no outro. Por isso que dá tão certo, né? Então, depois que você fizer o seu cadastro, tudo direitinho, você pode baixar o aplicativo do PagSeguro no seu celular. Que é através desse aplicativo que você vai conseguir gerar os links, tá ok? Deixa eu ver se eu não esqueci nada nessa primeira parte. Certo. Ok. Então é através desse link que você vai conseguir compartilhar com as pessoas que comprarem de você. Aí como funciona? Tem dois aplicativos para você baixar, entendeu? Quando você se cadastra, é aprovado e tudo direitinho, e você vai baixar o aplicativo. Tem dois aplicativos para você baixar. Um aplicativo é um aplicativo de vendedor. E o outro aplicativo é o aplicativo de vendas. No aplicativo de vendedor, nesse aplicativo, você tem acesso a RC Mania de Criar, boa tarde. Marli, boa tarde. Rosana, Josilda, boa tarde. No aplicativo de vendedor,
Você vai ter acesso a seu saldo, você vai ter acesso a extratos, você vai saber através ali quanto que você já vendeu naquele mês, em quantidade de vendas, em valores de vendas, qual é o prazo que você vai receber. Por que eu digo qual prazo? Porque quando você se cadastra, você também escolhe o prazo para receber. E nisso entra as taxas de juros, as taxas de recebimento, que eles descontam de você em cada venda. Quando você se cadastra, você escolhe se você quer receber no dia seguinte, com 2 dias ou no dia seguinte, ou se você quer receber os seus pagamentos com 15 ou 14 dias, é 14 ou é 15 dias, ou se você quer receber com 30 dias, quando você recebe por cartão de crédito. Cada um desses prazos tem uma taxa, tem um valor. Se você quer receber com 30 dias, é a taxa mínima deles, que gira em torno de 3,99%, se não me engano, se não me falha a memória. Entendeu? Se você quer receber com 30 dias. Se você escolher receber antes com 14 ou 15 dias, essa taxa aumenta um pouquinho. E se você quer receber logo, no dia seguinte, no próximo dia útil ou com 2 dias, essa taxa aumenta um pouquinho, porque você está adiantando o seu pagamento, tá? Mas para cliente isso não faz diferença. A cliente pagou no cartão de crédito normalmente, para cliente ela vai pagar na data da fatura do cartão de crédito dela, tá ok? Ou se ela parcelar, ela vai pagar em 3, 4, 5, 6 vezes e você vai receber tudo de uma vez, tá ok? Eu me cadastrei para receber em um dia útil, Milene Cardoso, ok. A escolha, qual que é melhor, Luciana? É você que sabe com o seu negócio, entendeu? Você vai fazer os seus cálculos dos seus custos, porque cada uma dessas taxas vai cobrar umas taxas diferentes. Cada um desses prazos vai cobrar uma taxa diferente. Com 30 dias é a menor taxa, com 15 dias a taxa é um pouquinho maior. E para o primeiro dia útil seguinte, você acabou de vender, por mais que a cliente pague em 3 vezes, você vai receber de uma vez no próximo dia útil. A taxa é maior, vai descontar um pouco mais do valor que você vendeu, tá ok? Entendidos até aqui? Posso continuar? Eu tô com medo do Instagram me travar de novo, que nem ontem a gente perdeu a primeira parte da live, foi tão legal a primeira parte, né? Já tô achando que travou, porque eu não tô vendo mais comentários. Manda coração se tá travado. Acho que depende, se você vende bastante, a casa de 15 dias tá bom, né? Quem vende pouco, não vale a pena esperar tanto para receber. Então, sobre recebimentos, tudo depende do seu capital de giro, se você tem como se manter até você esperar 30 dias para receber. Ok? Se você precisa receber logo, para já girar logo, para já comprar mais material, para tudo aquilo, então você pode escolher receber logo para o primeiro dia útil seguinte ou para 15 dias. Agora, se você tem um capital de giro, você tem uma reserva para comprar mais material, para pagar as suas despesas, sem depender dessa venda que você fez, aí tudo bem, você escolhe 30 dias e a taxa que vão descontar de você vai ser menor. Você tem que fazer a conta de que, será que essa taxa que eu vou pagar, se eu escolher receber logo no primeiro dia útil, logo no dia seguinte, será que essa taxa vale a pena? Eu tenho capital para me manter por 30 dias? Eu tenho uma reserva para comprar material e repor minha mercadoria, repor meus materiais, até eu receber daqui 30 dias, é essas perguntas que você tem que se fazer. Você tem que avaliar o seu negócio, tá? Se não, você tem que receber logo para já comprar mais material, para fazer mais peças, então você opta por receber logo, tá ok? Mas lá na plataforma do PagSeguro, no site deles, tem até como simular quanto que você vai receber em cada uma dessas opções que você escolher, em cada um desses prazos. Tem como você fazer uma simulação antes de você escolher. Você vai simular um valor de venda, escolha 100 reais para ficar um número redondo, vende 100 reais. Aí você pode escolher, se eu escolher 30 dias, quanto que eu vou receber?
E se a cliente pagar parcelado em 3 vezes, por um exemplo, quanto que eu vou receber? Vai dar o resultado. E se eu escolher 14, 15 dias, quanto que eu vou receber? Vai aparecer o resultado. E se eu escolher para receber daqui 1 ou 2 dias, no dia seguinte, no dia, se for o dia útil? Eu digo isso porque se você vender numa sexta-feira, você só vai receber na segunda, tá? Quanto que eu vou receber? Vai aparecer o resultado. Então, vocês podem fazer essa simulação antes de vocês escolherem, tá ok? Vamos pro próximo tópico. Todo mundo entendeu? Fala, sim, entendi, dona Luciana. Quem entendeu, manda coração. Quem entendeu, fala, eu entendi, pra saber se eu posso continuar. Tá ok? Todo mundo entendeu? Então tá bom. Já tô, Andressa entendeu, Vanessa, RC Mania de Criar entendeu, Marmura entendeu, Maria Acessórios entendeu, Roberta entendeu. Ok. A taxa de parcelamento, vocês têm que tomar muito cuidado quando vocês escolhem taxa de parcelamento, tá bom? Por quê? Miguxa entendeu? Ok, todo mundo entendeu. Então tá bom, até Lia Biju que você entendeu. A taxa de parcelamento, vocês têm que tomar muito cuidado, por quê? Uma venda é, no valor, a cliente escolher pagar de uma vez, por exemplo, a sua venda saiu por R$60 com essa cliente. Se ela chegar no. Se ela pagar R$60 de uma vez, mesmo que tenha sido no cartão de crédito ou no débito, que ela também pode escolher, se ela pagar de uma vez, você vai receber a taxa uma. Se você autorizar o PagSeguro, isso é no momento do cadastro também que você autoriza ou não. Se você autorizar o PagSeguro a parcelar para cliente em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, se você autorizar que o PagSeguro desconte de você os juros do parcelamento, então ele vai descontar de você os juros do parcelamento. E enquanto mais vezes você autorizar esses juros, maior vai ser o desconto, maior vai ser a taxa de parcelamento que vai descontar do valor que você vendeu. Entenderam? Então, a gente costuma ver muitas lojas, é o parcelamento mais famoso, é pode pagar em até 3 vezes sem juros. Quem está pagando juros da operadora do cartão de crédito é a gente, se a gente escolher essa forma de pagamento. Toda hora para aqui, gente, me dá um negocinho assim, achando que travou. Eu vou continuar... Ah, tá, mandaram coração, então tá bom. Entenderam? Quando você vai, na hora do seu cadastro, e isso você pode mudar a qualquer momento, tá? Se você escolheu que se a cliente parcelar em até 3 vezes, os juros vai ser arcado por você, você que vai pagar os juros do cartão de crédito da cliente. Então vai descontar mais da sua venda. Além da taxa de cartão normal que você já paga, mesmo que venda à vista, você ainda vai pagar também os juros do cartão de crédito, se a cliente parcelar até 3 vezes. Se ela parcelar em 4, 5, 6, aí é ela que paga, mas até 3 vezes é você. Isso se você optar por pagar, porque você também pode optar por não pagar o parcelamento, os juros do parcelamento. Aí a cliente até pode pagar parcelado, só que vai ser descontado dela mesmo, vai vir na fatura do cartão de crédito os juros, ok? Nesse exemplo de R$60 à venda, foi R$60 à venda, e ela escolheu, vamos supor que eu não optei por descontar de mim, ela, a cliente que vai pagar os juros. Se eu vender por R$60 e a minha taxa de desconto, a minha taxa do PagSeguro é, um exemplo, 5%, a cada R$60 que eu vendo, vai me descontar R$3, entendeu? É a taxa que o PagSeguro vai descontar de mim. Se eu escolhi que os juros do parcelamento é a cliente que vai pagar, então ela pode parcelar até em 12 vezes, em 10 vezes, que eu recebo R$54, do mesmo jeito, tá bom? Então tá bom. Essas contas, assim, vocês podem simular diretamente no site, eu não vou entrar em muitos detalhes não, tá bom? Eu só quis falar um pouquinho pra vocês verem que não é tão complicado assim. Lá no próprio site dá pra fazer essas simulações, tá bom? Deixa eu ver o que vocês estão perguntando. Não travou, é porque o povo tá concentrado. Então tá bom. Perco venda quando é assim. Elas não gostam de pagar os juros do cartão. Por quê? Oi, Miguxa. Por quê? Já criou-se uma cultura, né? De paguem até 3 vezes sem juros. Então, já criou-se uma cultura.
Todo mundo já ficou acostumado a pagar em até 3 vezes sem juros. Então, quando aparece uma loja que fala que não parcela sem juros, que você vai pagar os juros do seu cartão, a pessoa desanima um pouco, porque ela já está acostumada. Todo mundo já faz isso. Paguem até 3 vezes sem juros. Só que esses 3 vezes sem juros vai ter um custo a mais para você, além da taxa normal. Então, você tem que fazer conta, você tem que saber precificar a sua peça, incluir esse possível juros no valor da sua peça, para quando a cliente parcelar, não fazer muito estrago no seu orçamento, no seu recebimento. Tudo isso tem que estar muito bem calculado quando você calcula o preço da sua peça. É muito importante. Tá vendo como é muito importante você saber o preço certo da sua peça? Quando você começa a crescer, quando a gente está começando, a gente vende só à vista para as vizinhas e para os familiares. Quando a gente começa a crescer, começa a querer vender online, a gente tem que se profissionalizar, a gente tem que se estruturar melhor para não ficar tendo prejuízo, porque quando a gente começa a crescer um pouco mais, a gente não pode mais cobrar o valor que a gente cobrava quando só vendia para parentes e amigos e vizinhos. Porque parentes, amigos e vizinhos, a gente não tinha tantos custos. A gente só tinha os custozinhos básicos. Quando a gente vai crescendo, a gente vai tendo outros custos, entendem? Então, a gente tem que incluir no valor da peça esses outros custos, sim, tá ok? É por isso que você vê um brinco que você faz, que você fez as suas contas e você consegue vender por 20. Aí, quando você vai ver no ateliê de um ateliê grande, que no Instagram ela tem loja virtual e ela aceita cartão de crédito e ela parcela em 3 vezes sem juros, às vezes no Instagram dela, o brinco dela é o dobro do seu. E ela consegue vender e você não consegue vender, sendo que o seu é metade do preço. Aí você pensa, meu brinco deveria custar... É muito complicado esse negócio de precificação. Cada um sabe dos seus próprios custos. Quem tem mais custo vai ter que vender mais caro. E às vezes você que tem esses tantos de custos, e você às vezes fica olhando para quem cobra mais barato. Só que aquela pessoa cobra os seus custos, então se você querer vender no preço dela, você vai ter muito prejuízo. Então, quem vende mais barato tem que saber por que ela tá vendendo mais barato, ela tem que saber dos custos dela, e quem vende mais caro também tem que saber dos custos dela. É muito complicado quando me perguntam, quando marcam uma foto minha e falam, quando eu ensino, principalmente no YouTube, e me marcam, por quanto eu posso vender esse brinco? Vocês estão vendo como é complicado dar o preço na peça dos outros? Tá ok? Deixa eu ver o que vocês estão falando. Lu, preciso ter conta no banco para trabalhar com essas plataformas? Olha só, o ideal é que você tenha conta no banco, porque o PagSeguro, quando você se cadastra, você cadastra uma conta bancária, porque o que você recebe do PagSeguro, você pode transferir para sua conta bancária. Mas o PagSeguro também tem a opção de um cartão de crédito próprio deles, que você pode transferir todas essas suas vendas, o valor, né, o seu saldo a receber, você pode transferir para esse cartão de crédito e você utiliza esse cartão de crédito e gasta esse valor. Você não tem como receber em dinheiro, tá bom? Se não me engano, tem a opção de você sacar, mas aí a taxa também dobra. Eu acho que não compensa pelo valor a mais que eles vão cobrar, tá ok? Se não me engano, tem como você sacar com esse cartão. Você transfere o valor para esse cartão e você tem como sacar, mas sinceramente eu acho que não compensa, porque a taxa que você pagava 5% já vai subir pra caramba por estar sacando em dinheiro. E ainda mais se você adiantou o recebimento. Se você tiver uma conta poupança, pode ser, aí você se cadastra no PagSeguro como pessoa física e você escolhe a opção vendedor, porque tem a opção comprador, que são para clientes. Tem a opção vendedor, pessoa física, e tem a opção vendedor, pessoa jurídica. Você pode escolher a opção vendedor, pessoa física. Aí você cadastra uma poupança sua. Abre uma poupança fácil da Caixa, só para receber seus pagamentos, tá ok? Aí você cadastra no PagSeguro e você pode transferir tudo que você vender, você pode transferir para sua conta bancária. E é super rapidinho. Quando você transfere, também no dia seguinte já tá lá disponível na sua conta. Quando eu vendo com a maquininha, sempre falo que tem 5% de taxa. Exatamente, porque arredondando é mais ou menos isso. Eles falam lá R$13,99, mas tem mais 40 centavos de não sei do que no final vai dar 5%, arredondando vai dar isso, tá bom? Fazer as contas bem direitinho. Isso.
Lu, preciso ter uma conta em bancos ali. É, a aula de precificação do YouTube tá bem facinha. Tá vendo, Denise? Olha, meninas, eu tenho uma aula de precificação no YouTube que tá bem facinho, tá bom? Para vocês fazerem, a precificação de vocês, saberem tudo que vocês têm que incluir no preço da peça de vocês. Não é só pegar o custo do material e multiplicar por 3. Principalmente quando a gente começa a vender com cartão, quando a gente começa a vender. É, quando a gente começa a ter mais custos assim, não é só multiplicar por 3, tem um pouquinho mais de custos, tá? Se sim, posso usar a conta de terceiros? Não. No PagSeguro, a sua conta, a conta bancária que você cadastra tem que ser o mesmo CPF, tem que pertencer ao mesmo CPF da pessoa que está se cadastrando no PagSeguro. Tá ok? O meu valor à vista é um e meu valor no cartão de crédito é outro. Essa aí é outra polêmica, RC Mania de Criar. Porque teve uma época que ficou bem famoso esse negócio, né? De à vista tem desconto, à vista tem desconto. No cartão é um preço, à vista tem desconto. Aí criou-se uma polêmica de que tá discriminando quem tá pagando com cartão. Aí teve não sei se tá válida essa lei de que você tem que vender no mesmo valor para as duas modalidades de pagamento, tanto quem pagar em cartão de crédito quanto quem pagar em à vista, em dinheiro ou débito. Aí tem uma questãozinha aí. Se você anunciar isso assim abertamente, de que no cartão de crédito tem acréscimo, aí a pessoa pode ter essa questão toda. Agora, se você anuncia, aí como é que estão fazendo? Se você anuncia que sua peça custa R$ 12, aí se a pessoa pagar à vista, você fala, ah, então eu vou te dar um desconto de 5%, porque você está pagando. Mas aí você só avisa na hora que ela for pagar em dinheiro. Se ela for pagar em cartão, você não fala nada, porque se ela vai pagar em cartão e você fala que em dinheiro tem desconto, ela pode interpretar que no cartão tá tendo acréscimo. É puxado, viu? Por isso que vocês têm que estudar, vocês têm que se especializar, não virar um especialista em juros, não é isso, mas vocês têm que ter um entendimento maior de toda essa gestão do negócio de vocês. Isso aí já é parte de gestão. Vocês têm que ter um entendimento maior de um pouquinho de gestão do negócio, para vocês não acabarem fazendo coisa errada sem saber que tá fazendo coisa errada, tá bom? É por isso que é importante estudar um pouco mais, sabe? Lu, sim, Lu, às vezes as pessoas compram material no atacado e conseguem vender mais barato. Sim. É verdade, Lu, também. Como você fala, vibrem que conhece sua cliente e o poder aquisitivo dela. Exatamente. Se você identificar que a grande maioria das suas clientes pagam em dinheiro, preferem depósito, vamos supor que você identificou que a sua persona tem medo de pagar no cartão, ela tem medo do cartão ser clonado, então ela prefere boleto ou transferência bancária ou depositar diretamente na sua conta. Se você identificar que a sua persona, a grande maioria prefere esse pagamento, vocês nem precisam ter maquininha de cartão. Nem precisam maquininha de cartão no caso virtual. Vocês não vão precisar comprar a maquininha em si, tá? Entendeu? Tudo é a sua persona. Agora, se você tá perdendo muitas vendas, porque todo mundo quer pagar no cartão e você não aceita cartão, e você percebe que as pessoas desistem de comprar de você só porque você não aceita cartão, aí sim, estude um pouquinho, vá procurar se informar mais de como funciona isso tudo e tenha sim, se cadastre sim para poder receber cartão de crédito online. Não precisa você comprar a maquininha, tá ok? Para quem já tem uma loja mesmo, por que que a loja? Ah, se é assim, então ninguém nunca mais vai comprar maquininha, vou receber só online. Uma loja física que recebe pagamentos ali, uma atrás da outra, ela precisa da maquininha física, né? Porque online não dá conta da demanda. Online, agora você mandar o link, você pode mandar o link, você tá atendendo 10 pessoas ao mesmo tempo no WhatsApp, você pode mandar um link para cada pessoa ao mesmo tempo que não tem problema. O PagSeguro já abre conta digital. Exatamente, tem essa novidade, verdade. RC Mania de Criar. Tem essa novidade. Agora, muitos bancos, tá surgindo muitos bancos virtuais, né? Muita conta digital agora. E o PagSeguro é um que ele fez a conta digital. Inclusive, eu mesma tenho que estudar sobre isso, por conta digital. Da própria PagSeguro, que você não vai precisar ter outra conta, né? Eles vão ter o próprio cartão deles e você vai poder sacar. Se não me engano, no Banco 24 Horas, não tenho muita certeza, é isso? Banco 24 Horas? Eu mesma tenho que estudar mais sobre isso, sobre conta digital. É um outro assunto já. Não tem nada a ver com link de pagamento, tá?
conta digital, vários bancos estão fazendo isso. Estão surgindo vários bancos que estão fazendo isso. Melhor transferir para sua conta. E a do curso é mais show ainda. Obrigada, Denise. Eu tenho um módulo inteiro de precificação no curso, que eu explico todos os fundamentos importantes para você formar o seu preço. Eu acho que quem assiste aquelas aulas nunca mais fica com dúvidas de preço, viu? Na verdade, é ilegal, Milene Cardoso. Vender preços, divulgar preços diferentes para atacar para quem paga com cartão e para quem paga à vista. É ilegal divulgar preços diferentes. Você pode dar um desconto para quem paga à vista. Exatamente, pode. Para não se prejudicar, dá para criar boleto no banco, dá. Não tem taxa. O problema de boleto é assim. Não é o problema, a questão do boleto é assim. Principalmente nós que trabalhamos com bijuterias, quem trabalha com joias, bijuterias, quem trabalha com moda no geral, roupa, acessórios, sapato, bolsa. Acessórios femininos assim, a gente vende muito por impulso da cliente. A cliente compra muito por impulso, por empolgação, por a gente ter despertado o desejo dela naquela hora. Às vezes ela passa no Instagram por uma foto nossa, que a gente tá usando uma peça, e aquela peça, ela se identificou tanto assim com a foto, com a peça. Na hora ela deu uma vontade louca nela de querer aquilo. Então a gente tem que aproveitar essa vontade louca dela. Então a gente já responde logo ela, já manda pro WhatsApp, no meio da conversa ela já quer comprar logo, você já manda o link e ela já paga logo. Tem que ser tudo assim, sem pausar essa conversa, sem nada de amanhã eu respondo. Tudo ali, sem deixar ela parar pra fazer outra coisa. Porque é nesse meio tempo de repente ela para pensar direito e ela pode mudar de ideia, pode desistir nessa de imprimir boleto, até ela pagar o boleto, ela muda de ideia, pode mudar de ideia, ela desiste, ela pensa melhor, ai, aquele brinco vermelho, eu já tenho tanto brinco vermelho, pra que eu quero mais um? Ou então, ela passa por outro Instagram e vê um brinco vermelho que chama mais atenção, aí ela já desistiu do nosso. Ou então ela esquece mesmo, hoje a lotérica já fechou, não dá mais pra pagar, ou então eu não vou pagar online, já encerrou o horário do banco do débito automático, então vou pagar amanhã, aí até amanhã ela esquece, várias coisas acontecem. É essa que é a questão do boleto. Então se você puder fazer a cliente pagar no cartão, é muito, ou então já fazer uma transferência bancária para sua conta na hora, é muito melhor, muito mais, a gente aproveita esse, sabe, essa empolgação dela, esse desejo na hora, esse impulso dela de comprar na hora. É muito, a gente tem que aproveitar esse momento, né, da empolgação da cliente, desse impulso da cliente de comprar da gente, porque o nosso produto não é primeira necessidade, não é assim, por exemplo, estou precisando de um óculos, aí eu tenho que comprar um óculos, não tem jeito, eu vou procurar um óculos e vou comprar um óculos, é necessidade, inclusive às vezes ele vira até prioridade, né? Eu deixo de comprar outras coisas para comprar o tal do óculos, porque eu tô precisando muito. O nosso produto não, um brinco, você não vai morrer se não comprar um brinco, não vai acontecer nada. Você só não vai comprar o brinco, a vida continua. Então é muito fácil você se desestimular, desanimar e desistir da compra. Então a gente tem que aproveitar, tá, esse momento naquela hora. É por isso também que eu fico pensando, qual é a vantagem de não colocar o preço da peça nas nossas postagens? Porque a cliente se empolgou naquela hora de querer saber o preço, aí ela tem que perguntar ainda. Aí você, até você ver aquela mensagem, responde. Aí até ela ver que você respondeu, isso já passou, sei lá, uns 3 dias. Ela nem lembra mais daquele brinco que você postou, tá ok? E quando a cliente pergunta na hora qual o valor, se você já tiver ligada ali, já responder na hora o comentário, na hora você já, do jeito que você responde aquele comentário, você já tenta chamar ela pro WhatsApp ou pro direct, que já é ali mais rápido, e já tenta fechar aquela venda, aproveita aquela empolgação dela, tá ok? Vamos ver o que vocês estão perguntando, já vamos pro próximo assunto. Querem perguntar mais alguma coisa sobre link de pagamento? Deixa eu ver se eu esqueci algum tópico. Então é um facilitador o link de pagamento, é tudo de bom, é muito bom. Lu, qual a melhor opção para trabalhar? Quem não pode ter conta, questão
aposentadoria? Eu não entendi, Marli. Lu, qual a opção para trabalhar quem não pode ter conta? Questão de aposentadoria? Quem não pode ter conta? Então, a colega lá em cima falou da conta digital. Eu posso me informar melhor sobre contas digitais. Aí você pode ter uma conta digital, pode ter até diretamente pelo PagSeguro. O PagSeguro tem a própria conta digital deles. É uma coisa à parte. Você pode se cadastrar para gerar links de pagamento sem ter conta digital deles. Tá ok? É uma coisa à parte. É, hoje eu respondi assim, rápido, sobre o valor, chamei no WhatsApp, mas ainda tô esperando. Mas você foi esperta, você foi rápida, né? Entendeu? Você envolveu ela na conversa, conseguiu chamar ela pro WhatsApp, 50% já tá aí. É, agora 50% é... Não é 100% das pessoas que vão pro teu WhatsApp que vão comprar. Mas, dependendo da sua conversa, ela pode não comprar no momento, mas ela pode comprar depois, porque você soube envolver, você tirou todas as questões, todas as dúvidas. Tá bom? Então atendam com toda a atenção do mundo, porque mesmo que ela não compre na hora, ela pode vir a comprar depois. PagSeguro já tem conta digital. Exatamente, Mari. Ela é da minha cidade. Ah, tá. Tá bom. O que mais que eu tenho pra falar aqui? Tomara que venha. Tomara que venha. Vamos todo mundo torcer pra você concretizar essa venda, tá ok? Vai vender, vai concretizar. Tá ok? Então, é isso, meninas. Depois que vocês fizeram seu cadastro, depois que vocês baixaram o aplicativo do PagSeguro, o aplicativo de vendas, aí você... Vamos pegar o exemplo da Milene Cardoso. Aí ela tá conversando lá com a cliente no WhatsApp, a cliente já falou que quer, pode fazer aí o cálculo do frete, a cliente mandou o CEP, a Milene já calculou o frete, já mandou pra ela, a cliente já falou que quer. Eu quero. Aí você vai falar, ah, eu vou te mandar o link de pagamento. Aí a cliente, pode mandar que eu pago. Aí, como é que você faz agora? Aí, a cliente já tá no WhatsApp esperando o link de pagamento. E é super rápido, em 2 minutos você faz. Você vai no aplicativo do PagSeguro e você vai digitar o valor da venda. O próprio lá já tem os campinhos para você preencher. Valor da venda, né? Primeiro é descrição. Aí você pode pôr um brinco de R$60, ou então, bijuteria R$60. Essa descrição é pra vocês saber do que se trata aquilo, tá? Um conjunto de brinco e pulseira, valor R$60. Aí você dá ok, gerar link, ok, pronto, tum, gerou o link. Já aparece ali na hora o link, e embaixo já aparece compartilhar, ali mesmo você já pode clicar em compartilhar e já manda pra sua cliente, pro WhatsApp dela. Ou você pode copiar o link, clicar em copiar link e ir no WhatsApp dela e enviar para ela. Você pode enviar no WhatsApp, pode copiar esse link e enviar no Messenger do Facebook, numa conversa que você está tendo lá, pode enviar no direct do Instagram, tá ok? Vamos supor que você está fazendo uma mega alta promoção de uma campanha que você está vendendo... Vamos supor uma campanha, 30 modelos de brincos por R$30 cada durante 30 horas. Tá famosa essa campanha, né? Só que é com 24, eu coloquei com 30 aqui. Vai, 24 modelos de brincos por R$24 cada durante 24 horas. Então vamos supor que os seus brincos custam R$30 normalmente e você tá fazendo uma campanha, uma promoção por R$24 cada um deles. Aí suas clientes sabem que o preço dele é 30 e você, por 24 horas, vai vender por R$24. Então elas vão querer. Então você já deixa o link pronto, entendeu? Você já pode deixar até uma chamada pro seu perfil e já deixar um link de pagamento e você vai pôr lá. Brinco, 20, você já põe lá o nome da promoção, 24 horas, 24 brincos, R$24. Link de pagamento, R$24. Aí você já... Agora tem que ver o frete também, né? Você tem que pôr um frete fixo. O problema é o frete agora. É um frete fixo, alguma coisa. Vai, frete fixo, R$20. Aí você põe lá R$44 e já põe direto pra pessoa pagar. Você faz um stories e fala, ó, gente, frete fixo, R$20. Quem quiser já vai no meu perfil, clica no link, já paga lá. R$44 e você só entra em contato comigo pra escolher o modelo. Não perca essa oportunidade. Que se você já pagar agora, você já garante o seu modelo e eu já envio para você os modelos para você escolher. Você pode fazer uma promoção assim. Aí a cliente primeiro paga para depois escolher os modelos.
tá ok? Mas são modelos que você já tá postando ali, ela só vai deixar pra escolher depois, mas você já tá mostrando ali e ela já quer aproveitar aquela promoção, em vez dela esperar você atender ela no WhatsApp, porque às vezes você tem uma fila de pessoas. Deus abençoe que todas vocês tenham essa fila de pessoas esperando para ser atendida por você, que às vezes fica lá um monte de, né, de bolinha azul para você, conversa que você não conseguiu abrir ainda, você está atendendo aqui a primeira ainda, e lá para cima tem um monte esperando. Aí até essa cliente esperar você chegar na vez dela, ela já deixa pago, ela já garantiu o brinco dela da promoção, tá ok? Um brinco ou outra coisa que vocês queiram deixar da promoção. Vocês podem explicar isso no story de vocês. Amém, Denise. Vocês podem explicar isso no story de vocês, inclusive que vocês têm uma espera no WhatsApp, que pode demorar um pouquinho para ela ser atendida. Mas se você quer agilizar, já quer garantir o seu brinco, já vai no meu perfil e já entra no link de pagamento, já paga, e já tá pago, você já garantiu o teu brinco, depois é só escolher o modelo, tá ok? Tem muitas clientes que são imediatistas, elas querem na hora, elas têm medo de perder, elas têm medo que acabe, elas têm medo que passe as 24 horas e ela não conseguiu aproveitar aquela promoção. Então esse tipo de cliente vai pagar, tá ok? Meu sonho de tanto, isso, com fé em Deus, todas vão ter esse momento, tá? Lucy, vende muito pelo Instagram? Vende, Marli, vende. Instagram, ó, Elo7 e Instagram. Instagram, ele é responsável por 60% das minhas vendas. Os outros 40% é Elo7. Eu vendo muito mais pelo Instagram do que pelo Elo7. Tá ok? Instagram, se vocês souberem usar, é mina de ouro, Instagram. Cláudia Fonseca entrou. Boa tarde, Cláudia. Ana Maria, boa tarde. Camis, Maria, tá. Tá ok, meninas? Então, Instagram é sim. Se você souber usar o Instagram, Instagram é mina de ouro. Só que a gente não pode usar o Instagram como catálogos, puro catálogo de vendas. Só foto, me chama no WhatsApp. Foto, me chama no direct. Foto. Clica no link do perfil. Isso aí é um catálogo de venda que não atrai ninguém, isso. Você tem que fazer postagens que engajam, postagens que envolvem, postagens que despertam desejo na cliente. No Elo7 tem que colocar até as medidas da peça e do peso, Lu? Tem. Como qualquer loja virtual tem. Quando você cadastra o produto, tem que colocar as medidas lá, sim. Peso, a medida da própria peça, a medida da caixa onde aquela peça vai ser enviada, tem sim. Eu falei sobre isso ontem. Então, quando você cadastra o produto, tem sim. Tá ok? E quando você vai fazer o cálculo de frete no site do Correios, você também tem que colocar tamanho, peso, tudo isso tem que saber direitinho, tá? Foi na live de ontem. Boa tarde, Lu, me atrasei. Cláudia, eu vou tentar deixar salvo, tá, Cláudia? Aí depois você vê a reprise. Denise, deixar o link no pagamento. Onde deixa o link do pagamento? Se, ó, uma venda que você fez na hora, uma conversa normal, e ela escolheu, eu quero isso, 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 isso. Deu um total, R$70. Aí você calculou o frete, calculou o preço da peça. Aí no total, você somando tudo, deu R$70, você gera esse link ali na hora. Você já pula pro aplicativo, gera o link em um minuto, volta pro WhatsApp e compartilha com essa cliente. E já fala que ela já pode entrar no link e ela já paga. Eu esqueci a pergunta da Denise. Ah, tá, onde deixa o link? Então, aí você compartilha com essa tua cliente que você acabou de conversar. Compartilha no WhatsApp dela. Esse outro jeito que eu falei, na verdade eu dei uma mini aula de campanha pra vocês aqui, né? Uma mini aula de uma estratégia de venda aqui pra vocês. Vocês vão fazendo stories de vocês. Você vai fazer o dia da promoção do brinco de R$24. Durante R$24, você vai vender 24 modelos de brincos por R$24. Durante 24 horas. Você vai fazer uma sequência de stories. Aquele dia você vai fazer muito stories.
com todos os brincos que estão na promoção, os 24 brincos que estão na promoção, você vai fazer muito stories falando deles, mostrando, filmando, foto na orelha, foto na mão, é o dia inteiro stories disso. E você pode falar, durante os stories você pode falar, se você quer aproveitar essa promoção, me chame no WhatsApp, mas se eu demorar para te atender, tenha um pouco de paciência, porque eu tô atendendo várias pessoas, então tenha paciência que eu vou te atender, não sei o quê. Agora, se você quer muito garantir o seu modelo, no link do meu perfil eu deixei um link de pagamento que já está incluído a taxa fixa de frete R$20, um exemplo, tá? Isso se vocês quiserem vender ali só para a região de vocês, vocês podem falar, inclusive, para qual região que vai valer esse link, tá? Só para sua cidade ou só para sua região, um frete fixo de R$20, por exemplo, ou outro valor que vocês queiram. Se você quer muito garantir as suas peças, não quer ficar esperando eu te atender, eu deixei no meu perfil um link pronto de pagamento, de que equivale a R$24 mais o frete fixo de tanto, que você vai ficar falando nos stories. Então, se você quer garantir já a sua peça, o seu brinco, vai no link de pagamento, já faz o seu pagamento e já guarda o comprovante para me enviar que o seu brinco tá garantido, tá ok? Mesmo que eu não consiga te atender durante essas 24 horas. Mesmo que eu te atenda amanhã, o seu brinco já está garantido por esse valor. Não deixe para amanhã, porque amanhã talvez eu não consiga mais te atender, porque tem muita gente me chamando. Tá bom? Se tiver mesmo muita gente chamando, se não tiver, você não fala nada disso, né? Você fala, se você já quer garantir, faça isso, ou aguarde eu te atender. Acabando aqui, eu vou pro WhatsApp atender quem está me chamando, tá bom? Isso é um facilitador para você já deixar um link pronto lá, caso você não tenha loja virtual. Aí o PagSeguro vai te avisando, venda autorizada, pagamento autorizado, ele vai te avisando pelo aplicativo e também no seu e-mail, pagamento autorizado. Aí as pessoas que entrarem em contato com você, olha, eu já paguei, tá aqui o comprovante. Aí você só confirma com o e-mail que você recebeu do PagSeguro e pronto, aquela pessoa tá garantido já o pagamento dela, tá ok? Ou você depois vai atendendo uma por uma e cada uma você mostra as fotos pra ela. Ah, eu quero essa então. Aí você já pode ter um link pronto de R$24, já manda pra ela. Aí vai pra próxima. Enquanto você espera, você já mandou o link pra ela. Enquanto você espera ela pagar, você vai pra próxima. Com fé em Deus, aí você vai pra próxima e vai pra próxima e vai pra próxima. É a minha torcida por todas vocês que... Ó, 32 pessoas aqui na live. É a minha torcida, é o meu desejo pra vocês. Muitas pessoas te chamando no WhatsApp, com cartão de crédito na mão, querendo já comprar. E se vocês seguem direitinho tudo que eu ensino pra vocês, isso é a tendência de acontecer, tá? Tudo que eu ensinei nesses 6 dias de live, tudo que eu passei pra vocês, as tarefas que eu passei pra vocês no desafio que a gente fez, a tendência é que isso realmente aconteça, entendeu? É esse o objetivo que a gente tá trilhando. O meu objetivo é esse, fazer com que vocês tenham muitas vendas concretizadas, muitas clientes chamando vocês no WhatsApp querendo comprar. O meu objetivo é esse. E para eu conseguir que vocês alcancem esse objetivo, é por isso que eu tô ensinando todos esses passos para vocês. É esse todo passo a passo que eu ensino para vocês nos meus cursos, aqui nessas lives, no desafio que terminou ontem. Meninas, deixa eu ver se eu falei tudo. Eu faço aqui as minhas anotações e não leio nada, né? Depois eu só confiro se eu não pulei nenhum assunto. Pronto, eu falei tudo. Vamos falar de sorteio? Eu prometi que eu ia fazer sorteio pra vocês hoje, né? E vou fazer, porque tá aqui. Tá aqui, ó. Ai, pensei que tinha perdido. Essa aqui é a relação de quem vai aparecer trocado pra vocês. Aqui é quem fez. Por que que eu não coloquei tarefa 1? Porque tarefa 1, bum, todo mundo fez tarefa 1. Então, a tarefa 2, já nem todo mundo fez, entendeu? Tarefa 3, nem todo mundo fez. Tarefa 4, tarefa 5, nem todo... Tarefa 3, não, tarefa 4. É 1, 2, 4 e 5. No dia 3 não teve tarefa, tá?
Tarefa 1, todo mundo fez. Tarefa 2, algumas pessoas não fizeram. Tarefa 4, algumas pessoas que fizeram aqui não fizeram aqui. E tarefa 5, algumas pessoas que fizeram aqui não fizeram aqui, tá ok? Então, eu coloquei aqui todo mundo que fez, tá ok? Aqui a 1 vocês ignoram, então, que é por isso que eu não anotei, porque eu levei em consideração a partir da 2, 2, 4 e 5, tá ok? E eu vou fazer o sorteio baseado em quem fez todas essas, pelo menos, quem fez todas essas três aqui, porque a 1 é certo que fez. Sobre o que vocês estão perguntando, que live poderosa, só não cresce quem não quer, porque temos a faca e o queijo na mão. Lu, você é extraordinária. Obrigada, linda sem biju. Não tinha lido, tô lendo só agora, ó. Deixa eu subir que vocês estão falando mais. Todo mundo mandando carinha feliz. Ali eu não tinha visto, eu recebo. Lu, você junta várias encomendas e leva no correio? Olha, teve uma época que eu separava 3 dias na semana pra ir no correio, segunda, quarta e sexta. Então, quem comprasse na terça e na quinta, eu levava só no dia seguinte. Quem comprava na terça, eu levava na quarta, junto com as compras de quarta. E quem comprava na quinta, eu levava só na sexta, junto com a compra de sexta. E isso se eu tivesse peça pronta. Se eu tivesse que fazer ainda, aí quando eu terminasse é que eu juntava junto com as encomendas daquele dia. Hoje em dia, a minha demanda deu uma diminuída. Não é por causa da pandemia, não. Não foi. A minha demanda deu uma diminuída porque eu tô dando menos atenção ao meu ateliê, Luciana Acessórios. Por isso que eu tô tentando passar pra minha filha tomar conta do meu ateliê Luciana Acessórios. Porque eu tô dando muito mais atenção aqui ao Luciana Arte Joalherias. Eu tô me dividindo nessa jornada dupla, entendeu? É uma escolha que eu fiz, ok? Eu escolhi atender vocês, eu escolhi ensinar. Porque eu tô muito apaixonada por isso tudo e foi uma escolha que eu fiz. Então eu tô diminuindo o Luciana Acessórios. E com isso as vendas vão diminuindo também, consequentemente. À medida que a gente não posta tanto, não faz tantos stories, não faz tantas campanhas, não faz tantas promoções, não movimenta muito, vai diminuindo as vendas. Então, tá diminuindo. E hoje eu vou levando conforme a demanda. Tive uma venda, produzi. Eu não tenho muita peça pronta entrega, eu tenho poucas. Produzi, conforme as fotos que eu tenho lá no Elo7. Produzi, acabei de fazer, eu já levo no próximo dia útil seguinte. Se no próximo dia útil seguinte tem alguma encomenda que tá quase terminando, eu espero ela acabar pra eu levar tudo de uma vez. Porque eu não moro tão perto assim do correio. É um pouquinho longe, então não dá pra eu ficar indo toda hora. Então eu tento juntar pelo menos uns 2 dias. E eu vou no terceiro. Mas quanto mais rápido você puder levar no correio, se você tem uma encomenda, faça o mais rápido possível e já mande no dia seguinte. Porque quanto mais rápido a cliente receber, mais feliz ela fica também com a rapidez da entrega. Ela recebeu rápido, entendeu? E vocês podem ir falando pra ela também. Quando ela compra, você fala, já estou produzindo as suas peças com muito carinho, atenção e capricho. Aí no dia seguinte, já tá pronto, mas não dá tempo você ir no correio. Já está tudo pronto. No primeiro horário eu já levo no correio. Ela vai tendo ela tá vendo que você tá interessada em manter ela informada, porque, gente, a pior coisa que tem é a gente comprar e depois não sabe mais. Isa! A pior coisa que tem é a gente fazer uma compra na internet e depois não tem mais. Não recebe mais informação nenhuma do que tá acontecendo. Não sabe quando vai receber, não sabe se a pessoa já mandou, não sabe se já tá no correio, não sabe se extraviou. Não é horrível essa sensação? É horrível pra mim essa sensação. Então, eu não quero que a minha cliente tenha essa sensação. Tudo que eu não quero pra mim, eu evito. E tudo que eu acho gostoso receber, é o que eu passo também. Entendeu? Tudo de melhor que eu já recebi, é o que eu tento passar. Pra pessoa ter essa sensação boa também. Vamos falar sobre sorteio. E quem puder, faça o curso da Lu. Obrigada, Ali. Quero saber dessa polêmica da polêmica. Gente, a live vai acabar. E eu, o pior que não vai salvar se eu entrar na live de novo pra falar do sorteio, pra fazer o sorteio. O que que eu faço? Salvo essa live e faço live de novo? O que que eu faço? Lu, em nome de Jesus, vou fazer o curso. Amém, lindas biju, lindas sem biju. Amém, amém, amém por você conseguir dar esse passo além, pra você conseguir crescer, porque quando a gente adquire conhecimento,
quando a gente. Conhecimento é uma coisa que não tiram da gente. E conhecimento só faz a gente ir pra cima, só faz a gente ir pra frente. Qualquer conhecimento que a gente adquira só eleva a gente só cresce. Não vai pra trás, só vai pra frente. Para quem não participar ou não foi sorteada, você vende? Essa apostila, eu não vou vender. Eu fiz ela com a intenção de vender. Eu pus muita informação lá com a intenção de vender. Mas o que, que eu vou fazer com ela? Ela ficou tão boa, tão cheia de conteúdo, que eu vou... Ela vai ser ela vai ser um agrado a mais pra... Vai ser um brinde pra quem... Porque eu vou lançar o meu curso de campanhas. E essa apostila, como ela é a base pra você fazer campanhas... Esse desafio que eu fiz pra vocês é a base pra vocês venderem. Vocês prepararem o negócio de vocês pra venderem. E como eu vou lançar o meu curso de campanhas, que é pondo mesmo a mão na massa, fazer campanhas mesmo efetivas pra vocês venderem logo, eu já preparei a base pra vocês conseguirem fazer campanhas e agora eu vou ensinar as campanhas em si. Essa apostila eu vou dar de brinde pra quem comprar o curso. E vou sortear ela pra quem fez todas as tarefas do desafio, tá ok? O Instagram vai cair, não vai dar tempo eu fazer o sorteio, mas não é maldade. Eu vou pensar num jeito de salvar essa live e fazer de novo. Se eu conseguir salvar, eu já volto de novo logo em seguida fazendo esse sorteio. Eu não quero, porque eu odeio dar uma palavra e depois não conseguir cumprir minha palavra. E vou falar da polêmica do sorteio. Eu vou fazer assim. Eu vou encerrar a live. Vou salvar. Vou mandar pros stories. Se tudo isso der certo, aí eu volto. E aguardem que eu volto. Em 10 minutos eu volto pra fazer a live de novo. Se eu ver que não deu certo, aí eu já falo nos stories o que, que eu vou fazer. Qual vai ser minha decisão. Ou então, eu faço o sorteio nos stories. Pode ser também. Eu faço o sorteio por stories, tá? Em vez de eu fazer outra live. Meninas... No meu perfil tem o link para vocês clicarem e entrarem na minha lista VIP, para vocês participarem do meu pré-lançamento desse curso de campanhas, que vai ser com 50% de desconto quem entrar na minha lista VIP, tá? Segunda-feira eu vou dar mais detalhes só para quem tiver na minha lista VIP. Eu vou encerrar a live, vou tentar salvar, porque o Instagram às vezes não deixa, já vou mandar a live pros stories. E quando eu ver que tá nos stories direitinho, eu volto e dou sequência pra live. Isso deve levar uns 10 ou 15 minutos, tá? Um beijo e tchau!